Você está bem? Fico feliz que esteja bem. Espere por mim, ok? Então você chegou até aqui. Nada mal, mocinha. Mas ninguém vai sair da minha cidade. Todos nós vamos morrer. Se acalme, chefe. O que aconteceu? Cale-se. Você não entenderia o que aconteceu. Esses monstros da Umbrella destruíram minha bela cidade. Como puderam fazer isso comigo depois de tudo que eu fiz por eles? Então é verdade. Você trabalhou pra Umbrella. Então você deve saber sobre o D-Virus. O que é? Me diga! Se quer mesmo saber, é o agente que transforma humanos na melhor arma biológica. Superior ao D-Virus em todos os aspectos. O Dr. William Birkin é o gênio por trás do projeto. William Birkin? Tenho certeza que já vi uma garotinha andando por aí em algum lugar. A Sherry, não é? Caso você ainda não tenha percebido, o monstro que vem destruindo minha delegacia é outro produto do G-Virus. A melhor das armas biológicas. A Umbrella deve estar tentando cobrir os rastros. Mas se eu devo ir, eu vou levar você comigo. Ah, meu peito! Não aguento a dor!
De vírus é o pai dela. O que foi, Claire? Não é nada. Mas acho que encontrei um jeito da gente sair daqui. Podemos encontrar um lugar seguro se sairmos dessa cidade. Mas... Não se preocupe, eu vou te proteger. Eu prometo. Mas você não pode sair do meu lado. Está aí? Estamos indo embora. Você ficou louca? As ruas ainda estão cheias de zumbis. Vai ficar tudo bem. Confie em mim. Encontramos um caminho pelos esgotos. Nos chega depois. Claire! Claire! Espera, espera! Venha, vamos sair daqui. Thank you.
Thank you.